Olá, pessoal de Caicó e toda a região. Joãozinho Dantas aqui, tudo bacana? Passei aqui de novo só para lembrar a gente do nosso encontro, né? Do nosso encontro, sexta-feira agora, dia 29, no Boteco JK, tá bom? Estarei lá. E vai ser uma noite super prazerosa, com muitos clássicos do rock, do flashback, tá bom? E, claro, rever velhos e bons amigos. Joãozinho Dantas em Caicó agora, sexta-feira, dia 29, no Boteco JK. Um abraço.